Flúvia, boa tarde para você. Boa tarde, Luiz. Boa tarde a todos. Flúvia, vamos falar de vacinação. Como é que está o avanço da vacinação aqui no estado de Goiás? Olha, Luiz, quando a gente fala em vacinação de crianças, especificamente, nós só vacinamos até o momento cerca de 18 mil crianças. Corresponde a aproximadamente 3% do total que já deveria, né, ter tomado essa primeira dose de vacina, crianças de 5 a 11 anos. Quando a gente fala de população geral, estamos com 64,4% da população do estado completamente imunizada. Agora, Flúvia, o que está impedindo? Por que essas crianças não estão sendo levadas para serem vacinadas? Você já tem aí algum estudo, já tem feito algum levantamento nesse sentido? Inclusive, eu tive agora mais cedo uma reunião com o COSEMS, né, que é o Conselho de Secretários Municipais de Saúde, ouvindo um pouco deles, eu ouvi de municípios que estão conseguindo avançar bem, mas outros falando que existe uma resistência dos pais em levar filho para vacinar ainda. Infelizmente, muitos acreditando em fake news, infelizmente, e deixando de proteger os seus filhos. Então, é algo que a gente precisa realmente mudar. O estado de Goiás, quando a gente compara com alguns outros estados, está muito, né, aquém daquilo que já deveria ter vacinado, e nós precisamos urgentemente agilizar a vacinação de crianças aqui no estado de Goiás. Agora, diante disso, existe algum debate de exigir o cartão de vacinação para as crianças voltarem para as escolas de forma presencial, ou isso não foi debatido? Isso não foi debatido ainda, Lóris. A gente está no momento que a gente precisa primeiro informar esses pais, né, dar informação correta, passar para eles o que, que realmente é verdade, é verdadeiro em relação à vacinação. Como eu falei, tem muita gente ainda acreditando em fake news. Infelizmente, nós temos, eu vou dar um exemplo aqui do Rio de Janeiro e de São Paulo, que já estão com cerca de 20% da sua população completamente vacinada, né? Olha a diferença para o estado de Goiás. E lá eles estão protegendo as suas crianças e aqui não. Então, é algo que a gente não pode aceitar e que a gente realmente precisa mudar essa realidade. Agora, falando nisso, Flúvia, a quantidade de crianças internadas vem aumentando e chamando a atenção ultimamente, né? Essa é uma preocupação nossa. Hoje, quando a gente avalia crescimento de casos, a gente vê que em todas as faixas etárias cresceu, de criança, de adolescente, de adulto, de idosos. Então, houve um boom de casos em todas as faixas etárias. O que, que nos preocupa? Que a partir do momento que eu deixo de proteger essa faixa etária de 5 a 11, a gente pode começar a ver que no estado de Goiás, um deslocamento de faixa etária, a gente começar a ver mais crianças, né, de 5 a 11 anos, não só sendo contaminadas, mas também tendo formas mais graves. É isso que a gente não quer ver acontecer no estado de Goiás. Por isso, a importância de avançar na vacinação de crianças um pouco antes. Aí, gente, então fica a orientação, tem vacina, leve o seu filho para vacinar, busque informação, até porque a gente está vivendo ainda um pico, né? A previsão de um pico para os próximos dias. Então, a orientação é vacinar, né, Flúvia? Exatamente. A vacina é segura, está mais do que comprovado, que a vacina é segura e eficaz. Os Estados Unidos já vacinou mais de 8 milhões de crianças, a Europa não é diferente, e nós não podemos deixar as nossas crianças aqui no Brasil ficarem desprotegidas, tendo uma vacina já eficaz, segura e disponível para todos. Flúvia, obrigado aqui pelas informações, né? Uma boa semana para você. Obrigada para vocês também.